já está começando a remoção da tinta. A gente está passando uma 150 na lixadeira para comer um pouco mais esse material. Tava todo trincado, né, o verniz e a tinta. A gente vai remover todo esse material aqui, ó, até deixar no plástico para depois dar um selador e primer. Vamos lá, continuando aqui. E aí, pessoal, beleza? Vou começar agora a aplicar o selador, né? Selador para plástico. Vou usar esse daqui. Vamos usar uma pistola mini para aplicar o selador. Eu coloquei lá o marcador de 30 litros. Então, agora é para começar. Aplicar o primer, e eu vou dar uma dica muito importante aqui: como são peças de plástico, já foi pintado, se por acaso exceder muito material da peça, pode acontecer de mudar. Então, aplicar devagar aqui, um pouco água, botar uns 25 litros ali, e só poeira nos locais onde a tinta já foi. Então, vamos lá. Já passou 5 minutos. Vai aplicar a segunda camada e depois a terceira. Vamos fechar com 4 camadas aí no primer. Mas isso, lembrando, é um primer fino. Isso é para evitar de enrugar o plástico e não acontecer nenhum imprevisto. Então vamos lá, vou continuar aqui. E aí, pessoal, continuando, as peças já foram aplicadas o primer, né? Eu vou usar uma coisinha de preto ninja. Eu adicionei o preto ninja na pistola, ainda suja com primer. Coloquei o time, né? 7100, o solvente, no caso, pode ser um solvente normal, e deixei bem fino mesmo, só para usar como controle de lixamento. Esse controle de lixamento, só vai, como a gente vai lixar daqui a 4 horas, depois secar o primer, então quando o primer estiver secando, o controle de lixamento já vai estar seco. E vai ajudar a nivelar melhor a peça e mais rápido, né? Então vai, quando ficar alguma baixa, alguma irregularidade na pintura ou na peça, a gente vai saber por causa do controle de lixamento. É só lixar ali, de acordo com o que a gente vai lixando, a gente pode comer muito material. Então esse controle de lixamento vai dizer, enquanto ele estiver na peça, de acordo com o que vai lixando, ele vai sumindo e deixando o primer naquela cor ali cinza que aplicou. Como eu usei um preto, então vai ficar um pouco mais, um primer mais escuro, né? Ficou um pouquinho de primer na pistola, a gente adicionou o poliéster. Então o primer vai ficar um pouquinho mais escuro. Vamos agora começar a aplicar. Eu apenas aplico uma demão só. Não precisa mais do que isso. É só para a gente poder ter o controle mesmo, para não comer muito o material que foi o passado, no caso o primer. Vamos lá. Esse controle pode ser passado bem rápido.
Ali fica muito excesso. Então, é só para ter o controle mesmo. Meus amigos, esse adesivo não pode ser colocado com água. Esse adesivo foi feito numa gráfica aqui, só lembrando, foi feito numa gráfica nossa cidade aqui, tá? Não vende na internet, no fabricante não tinha, nem na loja que na autorizada não tinha da Bravax. Então eu mandei fazer pela uma foto que vocês estão vendo aí, que eu bati várias fotos e mandei fazer por ele. Essa tinta aí é uma base poliéster e depois eu apliquei o adesivo, tá certo? A pintura eu apliquei 3 camadas de poliéster e não foi vernizado. Eu apliquei esse adesivo em cima do poliéster. Eu apenas apliquei o verniz uma vez só para dar um acabamento melhor no adesivo, ele não desbotar. Então eu apenas dei uma camada de tinta, dei uma lixada na 1200 e depois dei mais 2 camadas de tinta sobre a peça, tá? Nessa peça aí, o vermelho não. A cliente optou por outro vermelho. Então esse vermelho não é original da moto não, mas é o mais próximo que tinha, porque a loja não conseguiu fazer esse vermelho. Esse vermelho eu usei o vermelho da Montana, da Volkswagen, tá? E esses adesivos aí foram feitos numa gráfica aqui na nossa cidade. Então, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, se vocês curtiram, eu vou deixar depois aqui embaixo na descrição a segunda parte desse vídeo, tá? Então se inscreve, deixa o seu like, comenta aí com os amigos, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo, meus amigos. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Obrigado por estar curtindo, compartilhando o nosso canal. A gente está já concluindo o trabalho agora no polimento agora. A gente já fez o lixamento todo na moto com a 1200 e depois passou uma 2200, 2500 no caso. E agora a gente vai começar o processo de massa de polir e bolha.